Boa! Alô, Rosa Inês 2021. Ah, tá. Fica gravando e compartilhando no WhatsApp. Pode tudo saber. Você sair aqui, né? Não. O Duda tá no programa aí, eu não tô usando o Facebook direto. Caiu eu também direto do YouTube e do Facebook junto. Ah, tá. No Live Master, ele é melhor. Aí tu pode colocar até logo do patrocinador, se quiser passar, fica salva, deixa eu lá pro lado e colocar. Bora! Thank you.
Davi, cadê o seu texto tá tendo? Você fez? Galera, bora galera! Semifinais rolando! Ponto Thiago e Matheus! Levou dois pontos de bobeira, dupla. Duas pingadas, Thiago e Matheus acabaram encostando. Olha, mais um ponto. Três pontos seguidos da dupla, Thiago e Matheus, hein? Chegaram de vez. Thank you.
sua. Ainda não. Troféu de campeão rondonense. Aí, quem vai colocar o seu nome no troféu hoje? A última tarjetinha ali embaixo vai ser colocado o nome dos campeões desse ano. Vamos lá, galera. Façam suas apostas. Mandem mensagem aí na live falando. André já está na final praticamente. Só falta um ponto para eles. Se ganharem, já estão na final. Ali, o troféuzão tá ali, aguardando o seu dono. Vamos pra segunda semifinal, André e Arthur na final já. 2-7-0 em cima do Thiago Matheus. Provavelmente vai ficar sem a locução aqui de qualidade, porque não tem ninguém pra narrar aqui, vou jogar. O Serafim também, que é os dois que tá narrando. Fiquei, galera, assistindo aí os jogos. E vai pegar fogo agora. Cacoal enquadra as duas duplas de Cacoal. Vamos ver o que vai dar. Thank you.
Fábio, não, vai ser Fabiano e Davi contra Gabriel e Serafim. Começando a disputa aí, Fabiano no saque. Jogo pra quem tem emocional, tá? Pai e filho aí, vamos ver como é que vai ser esse jogo. Boa defesa aí, Davi. Defendendo agora Gabriel e Serafim. Tá segurando bem. Foi pro ataque, Davi. Pega fora. Três a um aí pro Gabriel e Serafim. Início do primeiro set. Peteca fora, Gabriel. Vamos pro ataque agora. Sacou, Davi. Bora lá. Boa defesa do Serafim. Defendeu de novo o Serafim. Pingada, chegou Gabriel. Fabiano tentou o ataque, Petec Salvagem ficou na rede. Bom jogo, hein? Bom jogo, hein?
4-2. Serafim Gabriel. Sacou Serafim. Defendendo o Davi. Rede. Bola na rede. Até que na rede aí. Serafim atacou baixo. Ficou na rede. Saque Davi. Peteca. Ataque por baixo da rede aí do Fabiano. 5-3. Gabriel Serafim. Pai, o jogo tá pegado. O jogo tá pegado. Na defesa de novo. Davi Fabiano. Dessa peteca pra cima. Pingada do Serafim ficou na rede. Já estourando os 20 segundos. Pisou na fita, pisou na fita. Pisou na fita. Fabiano. Boa defesa. 6-5. Fabiano e Davi lutando para tirar essa diferença. É, tá pouco, tá de um ponto, mas tá com a defesa. Rede aí. Peteca na rede. 7-5. Serafim e Gabriel. Serafim e Gabriel. Para tirar essa diferença, o Davi e o Fabiano vai ter que jogar muito, se concentrar muito. Porque os meninos lá estão bem na partida, estão trabalhando bem a peteca. E tirar essa diferença aqui com as vantagens que ele pode ter, então dependem muito dos meninos. Então vai ser complicado. É, o bicho tá pegando. Bicho tá pegando. 9-5. Fabiano e Davi pediu um tempo aí para dar uma esfriada nos meninos lá. O jogo tá pegado, 9-5. Complicado, complicado. Vamos esfriando um pouquinho. O Serafim e o Gabriel estão muito concentrados, conversando bastante, estão ligados no jogo. Estão ligados no jogo. E é um jogo que vai ser decidido pelo fator psicológico. Bora ver como é que vai ser isso aí.
sozinho conseguiu fazer 12 a 10. Gabriel está com 12 e Fabiana está com 10. Entre jogo e filho, filho está à frente. Acho que tá assim, hein, cara. Onde é que é? No Peteca Feperon. No Peteca Feperon. Tá transmitindo. Não. Pô, não tá aparecendo na TV direito, não, hein? Tá aparecendo na TV. Será que tem que pegar mais pra trás? Ah, é? Ah, tá. Beleza. Foi mal. Defesa, Davi vibrou agora, hein? Vai, deixa aí. Rapaz, comenta aí. Agora. Boa largada do Serafim. Tainá foi a loucura aqui. Tainá foi a loucura. Rapaz, tirar esses dois pontos de diferença vai ser complicado, hein? Peteca na rede. 15-14, Gabriel Serafim, sacando Davi. Trabalhando a defesa aí. Gabriel Serafim trabalhando a defesa. A defesa está bem encaixada. Acabou, 20 segundinhos aí. Ficou na rede a peteca. 16-14. Gabriel e Serafim. Gabriel e Serafim aí parece patrocinado pelo nosso amigo Denão. Usando aí a uniforme da Premier, né? Premier que tem um espaço de peteca em Cacoal, de eventos. E ajuda muito a gente aí, pessoal da categoria de peteca. E patrocinando aí o Gabriel e o Serafim. Dá pra defesa, o Serafim tá bem. Vai!
tentou uma pingada pro Fabiano, foi na rede. 17:15 aí, a dupla Premier, Gabriel e Serafim. A partida tá boa. Vamos meter 25 aí. Vamos ver a questão psicológica no final do set. Tentou a pingada Serafinha, a ideia foi boa, mas a peteca saiu curta. E a Tainá tá aqui, nem se mexe. Tá que tá aí, ó, tá brava. Boa esticada do Davi. Boa defesa do Serafim. Bom ataque do Fabiano. Serafim não conseguiu segurar. Tentou. Chegou na peteca um pouco quebrado, não conseguiu. Bom corte. 17-17, igualou tudo. Tem a vantagem da defesa ainda o Serafim e o Serafim e o Gabriel. Tem a defesa. Tudo bem. 18-17. Gabriel Serafim. O jogo tá ficando pegado. Thank you.
23-21 aí, Gabriel. Gabriel Serafim, sacou Serafim. Difícil tirar agora, tá com até 25. Duas defesas aqui. Tá com ataque, né? Duas defesas aqui. Boa peteca, Serafim. Cobriu o Gabriel, boa cobertura. E 22 aí pra Gabriel Serafim. Aí. Último ponto aí para Gabriel Serafim. Bora lá trabalhar esse ataque agora. Fizinho um tempo aí. Agora pro último ponto, Gabriel Serafim no ataque, as duas equipes de Cacoal, Serafim no saque, trabalhando a jogada no Fabiano. Gabrielzinho já tenta trabalhar em cima do Davi, lá vai Serafim acelerando a peteca para tentar definir o jogo. Davi espana aí. Primeiro set, Serafim, Gabriel, 25-22. Vamos para o show de intervalo. Thank you.
Aí pessoal, já retomamos agora com o segundo set, onde o Fabiano e Davi agora vai ter que se esforçar um pouquinho para tentar garantir a pontuação para ir pro tie break. Placar no momento 1-1. Serafim trabalhando bastante ali, arrumando a peteca, o Gabrielzinho atacando, e olha o ponto do Gabrielzinho aí. Não sei não, mas quando o Gabrielzinho voltar pra Cacó vai ficar de castigo, hein? O Fabiano não vai gostar disso não. Aí Serafim acelerando, a peteca no meio, pingadinha na rede, não passou, mas vamos lá. Tá iniciando a partida. Muito ponto aí pela frente ainda. Defesa bem executada aí de Serafim e Gabriel. Completando os 20 segundos, agora tá no ataque. Já joga a peteca na mão do Davi. Dá uma pingadinha ali na esquerdinha do Fabiano, ver se sobra alguma coisa. Gabrielzinho dá outra pingadinha no Davi para ver se sobra uma peteca boa para atacar. Defendendo bem ali, mas não foi suficiente para pingadinha do Serafim, hein? Colocou, ninguém chegou.
Ana Branco para Gabriel, o filho. Thank you.
segunda semifinal foi entre o Gabriel e o Serafim contra o Fabiano e o Davi. Aí a dupla vitoriosa foi o Serafim e o Gabrielzinho. Agora a disputa de terceiro e quarto e em seguida a final. Thank you.
mensagem. Vai ser o terceiro e quarto lugar, galera. Vai ser Lucas, Gabriel, Fabiano e Davi contra o Thiago e Matheus. Se ela mexer, a distância.
Ei, John, John. O olho não tá funcionando não, né? Tá parecendo um robô, tá?
Fala, Marcelão. Já já, hein? É a final. Disputa de terceiro e quarto agora aí, ó. Thiagão e o Teteu na quadra. Marcelo, está Arthur e André contra Gabriel e Serafim. Esse terceiro lugar aí, Fabiano e Davi contra Thiago e Matheus, né, cara? A disputa começou. A torcida é grande aqui contra o Davi, né? Joga, joga no Davi. Só uma aí já perturba o Davi. Só uma. Fabiano defendendo no meio, Thiago sempre procurando a pingadinha na frente do Davi. Eles vão forçar muito o Davi. Sabe que o Davi pega a partida no psicológico. O Davi falou que tá tranquilo. 6-5, Davi e Fabiano. Bora ver se os meninos vão mostrar esse ritmo aí. Né? O preparo. Acabaram de disputar uma partida. Linda pingada do Fabiano. A pelada. Foram jogos muito puxados. Tivemos agora pouco as semifinais. O Fabiano, nessa jogada, foi muito inteligente. O Thiago pensou que ele ia dar uma pingada e ele deu um pavãozinho. Boa batida do Davi no meio. Davi procurando esse ataque, deu uma linda pingada. Aqui a competição se limita mais, né, Bibi? Davi chamando a responsabilidade. Linda pegada, Fabiano. Achando do jogo aí, Jefá? Fala pra gente, Jefá, que é nosso amigo aqui do Porto Velho também. Ah, o jogo tá interessante, bom pra caramba, estamos se conhecendo. Acredito aí que vai ser uma grande partida. E eu vou ter que valorizar no quinto lugar, né? Exatamente. É, eu sei pro pessoal de Porto Velho pra linda pegar no Mato. Esquerda dele, sem chance para o Fabiano. Quebrou a mocinete. Vai ter disputa de sexto e sétimo? Não. Quinto e sexto não vai ter. Arregou. Tem que meter a pressão psicológica mesmo. Assim, o cara arregou, tem que falar. Bora. Faz um lindo ponto e joga tudo pra fora seguidas. Tem que pedir um tempinho, colocar a cabeça no lugar, esfriar e voltar pro jogo, né? Não pode entregar dois pontos assim.
tinha pingado o Fabiano. Terceiro ponto seguido do Thiago jogando fora. 11 a 7, Fabiano e Davi. Você não apelava, matou nem a todo, né? É, jogador de pelada, é? Ele só bate com a direita. É. Mas ele é canhoto. Manda ele escrever uma declaração de amor pra você. É canhoto. O jogo tá bom, hein? Ligou a TV aí, tu? Temos um pequeno problema aqui com a transmissão aqui do placar aqui, mas já é restabelecido. Vou falando no placar. 13 a 9, Fabiano e Davi. Falou, a Kaká chegou, já era. Ninguém consegue mais falar, não. Esse aí é um grande jogo. O Brasil tá ganhando o passo da China. Vôlei? É. Feminino ganhou 3-7-0. Ganhou o primeiro 15-1. 25-1. Isso mesmo era bom. Zero a zero.
foi torcer pro Guilherme, eu ganhei. Eu fiquei em quinto lugar. Fiquei atrás só do espera mesmo. Fabiano tenta dar uma forçada ali numa pingada ali, mas acaba ficando na rede. 16 a 13. Matheus tenta dar um... jogar no fundo da linha pra abrir e pra bater no meio. Linda batida de Thiago, mas foi pra fora. 17 a 13. Batida do Davi, Fabiano busca no fundo, Thiago dá uma levantada, Davi vem, uma linda pingada, Fabiano outra pingadinha, Matheus busca no fundinho. Tá acabando o tempo. Linda defesa de Matheus e Thiago. Vai, Thiago! Você só devia deixar aberto o portão? Mas tá aberto, pô. Tá. Cheguei lá quase não consegui entrar. Alguém fechou. Fechou. Vamos pegar aqui. Se tá aberto aqui, ó. Ele baixa a entrada. O importante é pesado. Pesado. É pesado. Nós não podemos ter aglomerações, né? Só 999 pessoas. Novo decreto. A Cacá e a Tati gritando. Não tem mais nenhuma mulher e faz um papel desse. Vamos, Thiago! 20 a 17, Davi e Fabiano. Thiago sacando. Puxa, o Fabiano então, eles estão trabalhando, deixando os meninos bem atrás. Tem complicado o Thiago, mas. Infelizmente não passa. 21 a 17, Fabiano e Davi. Isso, o Davi e o Fabiano procuram trabalhar bastante o fundo para sobrar para pingar, né? Eles jogam muito no fundo para vir para frente para pingar. Fabiano acaba ficando na rede agora. Tem um probleminha com o placar ali com o tempo, o Michel ali. A lenda viva, Michel, chegando aqui. Valeu, meu amigo Romário aí, assim, torcendo pro Fabiano aí. Valeu, lá de Cacoal na torcida. Linda pingada do Thiago. 3 segundos pra fechar. É a última. Linda, linda, linda batida do Thiago, mas não pra ele, bebê. E a torcida enlouquece. Só a Tatiane. Misericórdia. O que fizer com essas minhas pais, hein? Tatiane vai lá comemorando por 20 pessoas aqui, né? Enquanto a torcida vai comemorando. Deus me livre.
Ai, que levantadinha. Meu Deus do céu. Linda pingada do Fabiano. Linda levantada também do Matheus agora, hein? Boa defesa do Thiago. Pode ser agora que acaba o primeiro set, hein? Fabiano sacando em 24-19. Fabiano procurando a... problema de novo no nosso tempo. Olha aí a nossa lenda aí. Nossa lenda, lenda viva aí, chegando aqui agora. Presença do cara mesmo. Ilustre aqui, nossa. Michel. Michel, dá uma palavrinha pra nós aí, Michel. 24-20. Primeiro set. Set praticamente decidido. Minha Nossa Senhora. Thiago e Matheus perdem tempo. Outra mulher pra fazer barulho. Quem? Dona Rita. Vixe. Eles já vão torcer, né? Com o André e tal, a companhia aí. Minha filhinha. Aperta. Ele ainda tá na cachaça, né? Quem? O Júnior nunca parou de beber, na verdade, né? Já tomando uma o Júnior escovou o dente com a cerveja hoje, né, Junião? O Júnior é do tipo da pessoa que olha, bebe pra dormir e acorda pra beber. Olha a paz do silêncio sem a Cacá e a Tati falando. Meu Deus do céu. Chega a cabeça nem dói. Vamos lá, 24-20, Matheus sacando. Pode fechar agora o primeiro set. Se Fabiano e Davi defender, acaba o primeiro set. Trabalhadinha, só trabalhando, só trocando peteca. Forçando mais o Davi. Deu uma meladinha o Davi agora. Pingadinha. Thiago subiu e pingou. Davi levantou. Batida, defendeu. Acabou. Tati enlouquece! Só a Tati grita nesse ginásio aqui, meu Deus do céu! Loucura, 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 loucura! Eu quero só falar de mulher! Fim do primeiro set, Fabiano e Davi, 25-20, Thiago. Já voltamos. Terceiro e quarto lugar entre Davi e Fabiano versus Thiago e Matheus, a dupla sertaneja.
a torcida de Porto Velho está animada para a grande final. Bora ver se esse caneco fica aqui mesmo, em Cacoal. Agora vai começar o segundo set da disputa do terceiro e quarto lugar. Cacoal contra Porto Velho. Porto Velho vai ter que jogar mais um pouquinho agora no segundo set se quiser empatar o jogo e levar para o terceiro set. Seis horas da manhã, porque 6 horas da manhã não para. 6 horas da noite, aliás, 18 horas. Então, é, parece que é porque para. É, eu sei que não, estou faltando, eles param para almoçar. Já é quase 2 horas da tarde. Para fomentar a economia, né? Bora! Ei, doutor, não está colando não. Ou R$800 é pra fazer uma gracinha lá. Com uma picanha, com uma máquina pra amanhã. Eu vou no brasileiro, quando voltar eu venho de ônibus. Rapaz, o cara, o marido da Daiane é tal. Outro dia manda mensagem pra mim, ele apaixonado por... A Daiane nem fala comigo, mas ele... Já caminhou nele. Falou que nós vamos dar uma viajada. Vem pra cá não? Vem, vem de quando ele tá aí, nunca dá pra gente se encontrar. Ele fica lá em cima. Melhor pra caramba, né? É, melhor pra caramba.
que é muito longe, né, cara? É. O cara fala que, ah, ele quer mesmo aí, vai. Vai! Ainda, não, se não fosse, não é tão longe, eu acho assim. Essa porra dessa cidade que é perigosa, né? É, eu também. Também de ônibus, já. Aí de avião mesmo. É de avião, 2 horas, né? 2 horas, não, não. É? É? Tá nem aí, porque, velho. 2h40 é pra Brasil? Acho que é 1 hora. Nada, é 1 hora e faz 1h40. 50. Eu vou ganhar mesmo dinheiro mesmo. Eu vou ganhar mesmo dinheiro, vou ver se vai ter. Vai ter! Agora, porque a gente fica pensando assim, mas 2 dias que tem já, né? E o cansado? Tá vendo melhor? Só um pouco brasileiro, eu gasto só uma vez. Eu fico 2 dias de viajar, 2 dias de viajar, 2 dias de vou lá em Tangará, 2 dias com meu filho. Eu tava pensando em tirar 10 dias, né, agora, e depois tirar 10 dias em novembro pra ir pro Brasil. É animada, tu é doido, o cara gasta. Mas quando eu vou outro lado, é muito legal. Puta que pariu. Legal. Pegar pra essa lá na Rosane. A Rosane tá aqui. Tá? Ela tá. Eu já falei com ela. Ela fica muito combinado. Pra casar, ela vai casar. Ela ia casar, ia me chamar, falou. Ia viajar pra fazer um casamento. Ao vivo pela internet, todo mundo vendo. O que tu fala aqui, o pessoal lá no Japão estão escutando. Agora o segundo set está bem acirrado entre Cacoal versus Porto Velho. Linda pingada do Fabiano. Thiago foi pegar outra pegada, mas dessa vez foi bem executada. Tem chance para o Thiago. Vai.
Porto Velho. 11 para Cacoal. É, rapaz, ele parecia na televisão. A mãe fala, ajudou? É, a mãe. Não, sério mesmo, é complicado ela. É, quer dizer, só pode mover o pra casa no sábado, porque domingo ele não vai embora. Ainda tem que embora meia-noite, não vai. Vamos lá. Thiago, não, Thiago. Vamos lá, Thiago. Linda, linda, linda. Grande apresentação do Davi aí. Vamos aí, Davi. Só tinha duas cabelos aqui agora, né? Não, o Arthur tava aqui. Valdeci, meu ídolo! O clima já tá aumentando aqui, esperando para a grande final. Rivalidade, Cacoal versus Porto Velho. Eu sou quinto! Guilherme da loucura! Conversa boa! A resenha aqui, ó! A resenha aqui, a gente não, é rádio! O Jonathan conseguiu! Nasceu pra isso! Ah, não, ele tá no placar! Assim pra quê? Pra marcar ali fora, sedento! Terminou já um casamento desse campeonato. Quem, moço? Quem tu tá falando? Ô, porra, bicho, outros caras. O Fabiano acabou nos comentários com o Duque. Falou que a dupla é de 50 anos, mas o cara tem 34. E aí, Oscar, o que você fala, meu amigo? Quando o cara fala no comentário desse, aí acabou com o homem. Ele falou assim, ei, Jefá, eu tô 34. A tirada de onda é legal. Porra, bicho. Isso aí, a tirada de onda deve ser pedir pro Olimpíada. É. Eu falei assim, Tufão, vamos jogar o 40 a mais. Vai te lascar, pô. Que coisa tu tem? Opa! A grande cortada do nosso amigo Fabiano. Opa, terceiro set. Eu falo com o Thiago, ele desaba quando ele força, né? Ele tem que seguir. Subir na hora que vai bater o pau. Ele já acertou a batida, o que tá faltando é um time certo. Acertar o momento, né? Ele tá batendo na descida. É porque quando ele acha que tá acertando a batida, como ele tá desabando em quadra. Ele não consegue acertar essa perfeita dele. Linda defesa do Fabiano. Nossa senhora. Boa, uma experiência do Fabiano aí de muitos torneios brasileiros. Vem credenciando o jogo. E o Floria do Renato Gaúcho, hein, Oscar? Muito boa a participação aí da avó do André e Arthur, mandando boa sorte pros dois.
na grande final. Eu não tenho acompanhado. Não, futebol? Só o Vasco ontem. Mas nem o Vasco, eu tenho um caçado onde tem vôlei, basquete. Hoje o futebol, o basquete de futebol não está mais me encantando. Não, só o vôlei mesmo masculino que eu gosto de ver. Eu gosto de ver masculino, feminino. Feminino eu acho não. Eu gosto que ela tem. Dá um volume de jogo maior, mais defesa. É o pancadão lá do Lucarelli. Ah, do Wallace. Nosso fotógrafo aí oficial do torneio, Túlio, meu parceiro, jogou muito. O moleque tem muita chance aí de estar brigando junto com os grandes. Você pega o Fabiano, pegou, né? Nossa, cortada boa! Boa, Davi! Jogou muito! Agora o Porto Velho abre 2 pontos a diferença. O Davi já podia jogar de tudo, né? Aquele é. Ele tá malhando, malhando os glúteos. Ele malha muito. Agora uma discussão, o Fabiano não aceita a marcação do árbitro. Talvez esse ponto faça a diferença no ponto. Só de Capoeira, 2 pontos em conta. Eita, pingada no Davi. Thiago vai, mas não consegue passar. Thiago já demonstra sinal de cansaço. Mas o jogo não dá decidido. André já foi ali gravar o nome dele no troféu. É, tá doido. Vovó tá mandando uma boa foto pra vocês. Vamos lá. Daqui a pouco nós estaremos com o nosso narrador oficial aqui, o Fabiano. Parece que ele tá seriamente pensando em embarcar carreira de policial na seguinte profissão. Fabiano. É o narrador oficial do canal Peteca aqui. E rapaz, ele tomou o gosto disso aqui, agora é difícil. Aqui. Ele e o Bisco aqui é complicado. Vai estar nervoso. Não, ele sempre fica nervoso, sempre está. O juiz marcou os 2 toques. Não gostou, não aceitou. Até agora. Mas é Fabiano. Fabiano é esse é o cara, não, o jogador. Joga com a interpretação com a do faca nos dentes mesmo. Aí vai dar joga agora, normal. É CDC agora, só para deixar o negócio maluco. É. Agora a Tati tenta acalmá-lo. Mas não tá adiantando não. Porque tá ganhando. Se tivesse feito a comunicação. É o pessoal que fica no Bluetooth ali, que tem, eu acho que é a Anne ou alguém. Agora não dá o detalhe. Vai ligar o fogo de voltar, tá? Eu acredito que estão pedindo a retirada da senhora. Aê, meu amigo Elvis! Está fazendo o mito, barulho. O mito da peteca no estado de Rondônia, acompanhando a disputa do terceiro e quarto lugar aí, entre Cacoal e Porto Velho. Foi.
Elvis, isso aí. Grande Elvis, Elvis, um abraço aí, meu amigo. E melhores pra você na sua recuperação aí. Tá? Um grande abraço aqui do seu amigo Jefá. Morreu o cão, velho, né? A mãe falou, Anderson. A mãe falou hoje. Covid, né, cara? Infelizmente. Vamos lá. Pé! Que é isso, Matheus? Mais um ponto para a dupla de Cacoal. Aproximando, tá abrindo 3 pontos, só administrar e levar de 3º e 4º. Boa, pingada do Fabiano. Boa defesa do Matheus. Alongou a jogada, pingou. Boa defesa do Thiago. Mas os meninos do Porto Velho defenderam muito agora. E não desiste. Morre atirando, é isso aí, garotada. Vamos pra cima. Agora a diferença é 2 pontos. Jonathan, marca aí, Jonathan. Jonathan, você é bem pago pra isso, hein, Jonathan? É assim. Tem que ficar no comando do som. Eu sei que o André leva esse troféu pra todo canto e volta e traz. Eu fui mais 10. Tá que tanto cuidado com o troféu. Do Elvis mandou. Porque é do Elvis, parece. Não, não é do Elvis. Todos os campeões, eles são tratados lá. Fica pra federação, a disposição. Os campeões vão pra ali. Aí tem espaço até 2028, não sei se é 2028. É. E aí, Yasmin? E Oscar, quando a gente... Quando... No sábado, ó. Eu dei no outro dia. Aí eu pensei que eu ia morrer de espirrar, cara. Mas não fiquei com gripe, não fiquei com nada. Mas. Não, porra. Não, espirra, você se sente coriza, mas lá era só espirro. Agora a dupla de Porto Velho já está começando a fazer o seu aquecimento para a grande final. Alô? Já vi que está fazendo agora. Detecta, possível final. A dupla de Cacoal também começa os aquecimentos aqui para a grande final. Linda pingada do Matheus. Boa defesa do Davi. Agora, último ponto do set. Se fizer agora, Cacoal, mais 2-0 e termina a partida. Boa defesa do Matheus. Matheus levanta.
De novo, o Fabiano vai tentar. Boa pingada, o Fabiano. Boa defesa do Thiago. Não foi dessa vez que Cacual fechou o set. 22 a 24 para Cacual. Linda pingada do Matheus, mas o Davi está mais perto. E para fora, peteca! 7, 2 a 1. Partida termina em vitória do Davi Fabiano por 25 a 22. Grande espetáculo, grande disputa de terceiro e quarto. Prazer. Aqui que agora o Fabiano vai tomar conta da garrafa. Ele manda botar o som lá. Mas se quer conectar, vai. É pequena lá? Aí, Davi, o que você tem que falar aqui? Parabéns. Pessoal de Cacoal aqui, o Mito tá assistindo você. Valeu, Val. Não chegamos na final não, mas terceiro tá bom. Um abraço aí. Vem, que a gente é complicado.
Não faz muita diferença não, já sua moto faz 3 minutos. Né? Assim, ah, mas tanto aí. Aí da tua casa, ali da tua casa, subindo, se ela está saindo de manhã tranquilo, pega por baixo, passa na São Lucas, aí tu vai sair lá pro trabalho. Sai 15 minutos, chega tranquilo. A torcida que acabou vai ficar aqui, ó.
Gabriel tá pegando. Tá fora o Gabriel, que pena. Porto Velho consegue agora abrir 2 pontos. Gabriel levanta, Arthur passa, Gabriel levanta de novo. O Arthur bate, mas trabalhando. Boa pingada do André. Ótima pingada do Arthur. Boa defesa do Gabriel. Gabriel tenta bater, mas a peteca fica na rede. O jogo está muito equilibrado, Não pode Arthur errar uma peteca dessa. Mesmo que seja no ataque, mas logo no início, trabalha muito. Passei tudo aí, tá, Oscar? Pega, Gabriel. Bate! Linda cortada do Gabriel. Linda cortada do Gabriel. Valeu, Gabriel. No meio muito. Do André e do Arthur. Vai ser difícil ganhar esse menino. Fernando Serafim trabalhando o jogo. Boa! 2 pontos pro Gabriel! Não é qualquer um que faz isso com o nosso presidente! Foi nosso, não, André ganhou. Ele acusava. Se fosse contra o Fabiano, tinha marcado 2 toques! Brincadeira da parte, vamos jogar. O Fabiano já tinha até esquecido já. Não pode, Gabriel. É a segunda, Gabriel. Mas se ficar jogando esse joguinho aí, o Gabriel vai tomar conta. Ele gosta desse jogo. Não pode ficar jogando não, tá? Ele pode. Eles estão querendo tirar o Gabriel do jogo, mas sem saber estão colocando ele no jogo. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Potencial, vamos ver. Vamos ver com o passar dos dois, né? Entra no jogo. Linda pingada do Arthur. Outra pingada do André. Gabriel levanta. Arthur corta forte, mas Gabriel pega. Linda pingada. Agora! Nossa Senhora! Que jogo é este? Valeu, Serafim! É o grande campeão em quadra. Pegou numa cortada muito forte do Arthur. Jogão, rapaz! Sensacional esse jogo! A galera de Cacoal vai à loucura! 11 a 11, galera! Nossa Senhora! Serafim trabalhando muito bem o jogo. É isso aí. Porto Velho. E vira de 4 agora. Porto Velho fazendo 12 a 11. DJ, coloca a música aí no intervalo do jogo. DJ! É Yasmin. Eu não sei como é.
Yasmin, deixa eu mostrar como é que tá pra caixinha do som aqui que vai controlar o som aqui. Passa o código aí. Gabriel vai pegar, salva uma peteca. Gabriel pinga. O Arthur pega, mas joga pra fora. 13 a 12 para a dupla de Cacoal. Linda pingada do Gabriel, mas o Arthur pega. Levanta, peteca fora, empata o jogo de novo, 13 a 13. Fora, fora! Peteca dentro. Boa! O André não acreditou que a peteca fosse dentro. Defendeu o Serafim. Aí Arthur cortou. Serafim salvou a peteca. Cortou de novo. Serafim salvou mais uma vez. De novo. Mais uma defesa. Acabou o tempo. É ponto de Cacoal. Ponto de Cacoal. Ponto de Cacoal. Que jogo, galera. Que jogo, que jogo, que jogo. Eu não sei se eu narro. Eu não sei se eu torço. Eu não sei se eu sou técnico. Me ajuda aí, Elves. Olha o jogo do Serafim no saque. Ainda pingada na frente. Vai trabalhando ali, administrando a vantagem, 16 a 14. Vai cozinhando o Arthur. E o Gabriel vai entrar. Bateu, entrou de novo. Mandou no fundo, o André salvou. Olha a pingada! Tira, vai acabar o tempo, acabou. Ponto Porto Velho. Ponto Porto Velho. Fabiano, essa partida aí vai ser muito eletrizante. É muito eletrizante. É final, é Cacoal contra Porto Velho. Sacou pra fora, André! Ataque muito bem, sai pode sacar pra fora no final não, hein? Vamos lá, vem com tudo agora. Eu acho que agora o Gabriel vai fazer esse ponto. Ele vem, o Serafim vai preparar essa peteca e vai sobrar pra ele. Vamos lá, o Serafim trabalhando, ele vai pra fora, olha, Serafim. A peteca, calma, calma, calma. O ataque no início, Serafim, não é assim. 17 a 16. Gabriel na defesa. André jogou ele no meio, Gabriel pegou de novo. André pingou, Serafim tá salvou, tá dentro, pegou o André. Gabriel de novo, tá bem concentrado o Gabriel no jogo. É apenas 15 anos. É a revelação de Rondônia. Tirou de novo, é ponto, Cacoal! Eles vão pra cima do Gabriel e o Gabriel vai defendendo e segurando. Serafim o saco. A dupla de Porto Velho estão tentando jogar no Gabriel. Ele tá muito bem no jogo, isso. Mas ele tá muito bem. O ataque dele é muito forte. Ele tem uma espingarda mortal, ele vira em cima da hora, ele engana. Olha o Serafim também, que pingada boa. Ah, não, ele salvou. Olha a pingada do Serafim. Chegou, Gabriel. Tá mais pra torcedor, jogador, treinador, muito Fabiano. É demais, meu amigo. Jogão de bola. André no saco. Legal, jogou ali, Arthur pegou. André de novo. Gabriel jogou aqui no fundo, Arthur mandou reta. Serafim defendeu. Olha a batida do Arthur, Serafim defendeu de novo. André deu uma pingadinha boa. Gabriel tava lá de novo. Tá acabando o tempo. Pra fora, Gabriel. No último segundo. Não precisava disso. Empata o jogo. Oh, meu Deus.
do céu, que jogo é esse? Agora a pressão tá pro lado de Cacoal. Levou esse ponto, ficaram um pouco nervoso. Vamos ver se Porto Velho vai conseguir virar. Arthur bateu bem essa. Não, Serafim! Que beneguipada foi essa? Não pode espirrar desse jeito. Grande jogo. Não pode, não pode, não pode. 19 a 18 Porto Velho. Virar, fizeram 3 pontos. É. Momento de desconcentração da dupla, Geraldo. Os caras caíram bem agora, hein? Porto Velho cresceu no jogo, hein? É assim mesmo. O jogo é desse jeito, às vezes. Um ponto. Mas não tá no jogo, né? Tá no jogo. Tem que defender agora pra empatar. Tá, o jogo tá aberto. O André e o Arthur estão usando sua experiência aí de brasileiro, de torneio. Mas a dupla de Cacoal tá muito centrada, muito focada. E aí, orgulhosão, né, papai? Ah, com certeza. O papito aqui morre do coração. Molejão, a primeira vez na final aí, é muito pois orgulho. É, no estadual. Na classe isso, A. Na classe A, né? Na classe A. Não é mais mirim, infanto, não. É na classe A. Molecão detonando. Vamos lá, Cacoal. Vamos pra cima agora. Vamos empatar esse jogo. 19 a 18, Porto Velho. Dois pontos ali, nem foi forçado muito, mas é por erro do pessoal de Cacoal, né? Jogou pra fora e o Serafim jogou, errou uma petaca na mão. Mas vamos ver agora o que vai acontecer. Porto Velho barinho com tudo pra ver se abre essa vantagem. Serafim defendeu. André atacou, Gabriel tirou. Muito cortado do Arthur. Pingou legal, passou. Uma lagartixa que desconcentra qualquer dupla. Essa lagartixa aí é complicada. Parece coisa de filme. Aí foi difícil. Aí fizeram 4 pontos seguidos. É pra arrancar pra vencer o 7 mesmo. Uma pontuação dessa. Arthur errou essa meta. 19, 20. Cacoal saque. Tem que trocar. Tá com 2 pontos de vantagem. Só fazer trocar o esperador. É narração de Nazar, o qual levou os pontos. Tá brincando com o Gabriel aí, vai ficar até amanhã desse dia, que é o jogo que gosta. Técnico, sabe que tá fazendo. Ai, Gabriel! Quase, quase, quase. 21-19, 21-19. Primeiro set de lei, primeiro set, que a qual tava vencendo, acabou levando a virada agora. 21-19, André e Arthur Sacu. Gabriel defendendo. Gabriel defendeu de novo. E Arthur tá muito bem, tá acertando uma soltada boa ali, hein? Acho que o pessoal tá jogando, tinha que jogar mais o André, mas eles estão insistindo em cima do Arthur. Gabriel tá fazendo o serviço certinho, mantendo a dupla atrás. Olha a pingada do Gabriel! De novo, passou relando a fita! 22-20 agora para André e Arthur. Vai 21-20. Final é final, Cacoal contra Porto Velho, a rivalidade. As duas escolas da Peteca de Rondônia. Escola de Cacoal. O papito aqui narrando. E o papai aqui narrando o jogo do filhão. É muita emoção. Muita emoção pra galera. Vamos lá, Cacoal. Vamos virar esse jogo. 22-20. André vai forçar o saque. Vai ver se consegue abrir. André atacando bem. Sobrou pro Arthur, ele bateu, o Serafim pegou. Olha a pingada, Gabriel pegou. Vamos trabalhando, vai acabar o tempo. Aê, rede! 21-22. Cacoal tem que fazer um ponto agora pra equilibrar esse jogo, hein? Empatar e ficar mais complicado pro Porto Velho. 21-22. Uau! Vai, Gabriel. Gabriel no ataque. Vamos, Serafim! Vá pra cima, Serafim! Será
Gabriel pinga muito bem, mas... 23-21. A turma de Portugal confirma a defesa e faz mais um ponto. Pra cá, pra cá. Tá defendendo muito o Gabriel, hein? Defendendo pra caralho. Vai lá, Gabriel. Minha defesa foi boa. 22-23. Será que vai ser agora? Agora eu acho que agora é pedir tempo. Gabriel não pediu tempo, não. Foi pra cima, Serafim. Olha o ponto. André chegou. Gabriel tava na frente. Arthur chegou, deu uma espirrada. Gabriel de novo. Arthur chegou, espirrou de novo. Quase bateu na rede. Gabriel cortou. Serafim pingou pra fora. Trabalha, Serafim! Agora pode ser o último ponto do set. 22, 7 pontos de Porto Velho. Cacoal tem que defender essa e fazer o outro, né? Complicado o jogo pro Cacoal nessa situação agora. Fora! Calma, Gabriel! Não é assim, Gabriel! 25 a 22. Não pode entregar o jogo, velho! Show! Gabriel errou uma pedra fácil ali. Porto Velho! Vai! 1 a 0. Agora a dupla de Cacoal vai ter que jogar muito pra tentar empatar a partida pra levar pro terceiro set. E a música? Não. Yasmin! Ah, eu? É, cadê a música? Não tá comigo não, esse cara de agora de música não é mais comigo. Quem tá comandando? Ei, Guilherme, quem tá comandando o som? O som? Quem tá comandando? Não é a Yasmin não, ela falou que não. É, rapaz. Colocar. No intervalo aí, ó. A galera tá pedindo. Não, pega não. Olha lá, doutor! Dá uma palhinha aí. Agora nós estamos no intervalo da grande final entre a dupla de Cacoal versus Porto Velho. A dupla André e Arthur ganharam o primeiro set de 25 a 2 do Gabriel e Serafim. E coloca o som aí, DJ, animar!
Caga, mas tá de volta aqui. Porto Velho começou na frente, 2-1. Empata Cacoal agora. Não pode, Serafim, errar um saque numa grande final. Qualquer detalhe pode acarretar na perda do jogo. O Arthur também agora foi generoso. Errou um saque. A Gabriel. O Arthur levanta. Será que vai tentar pingar? O Arthur levanta, pinga de novo. Boa defesa do Arthur. Ótima defesa do Arthur. Jogou demais agora o Arthur. Defendeu uma peteca quase impossível do Gabriel. Vai. Boa cortada do Arthur. Só que não conseguiu pingar corretamente o Arthur. Jogou, fez tudo certo na hora da pingada. Fica na rede. Jogão, jogão, Léo. Anda, jogão, os meninos estão jogando demais. Até agora. E aí, meu amigo Chiclete, acompanhando aqui os amigos de Porto Velho. Muito bom você estar prestigiando sempre a nossa turma. O Arthur levanta, boa pegada, Serafim. O André levanta, Gabriel. Tenta dar um pavão no... no André, mas a peteca infelizmente vai para fora. Gabriel pega uma pingada sensacional do André. O André corta no meio. O Arthur tenta alongar no fundo do Gabriel. Serafim levanta. André corta. Serafim levanta de novo e o tempo acaba. Ei, Jonathan, marca aí, ó. A partida se encontra em... empatar. Serafim levanta. Aí a dupla de Porto Velho vai tentar agora no último segundo, tá acabando. Não deu tempo. Empata o jogo de novo a dupla de Cacoal. 7-7. Serafim saca, Arthur levanta. Gabriel tenta pingar. Arthur pega, levanta, joga no André, o André levanta, Gabriel joga, Serafim tenta cortar no fundo, mas a peteca sai por pouco. Ponto para. Ei, ei, coloca o placar aí, ó. A galera tá pedindo aqui. O André tenta a pingada, mas a peteca fica na rede. 8-8. Já vamos colocar, Eliandro, aí o placar. Peteca para fora de Cacoal. Mais um ponto para Porto Velho. 9-8. O Arthur saca, o Serafim levanta. O Gabriel levanta a peteca, o Arthur tenta
colocar o André pinga de novo, vai tentar pingar de novo. Mas o Gabriel tá muito bem, pressionado, coloca. Boa. Dupla de Cacoal não aceita a marcação do árbitro, dois toques. Agora, Jean, quem chegou aqui? A estrela Everton, acaba de chegar aqui para prestigiar a grande final. Aí, a dupla de Cacoal tá revoltada com a marcação do juiz. Não aceita que foi dois toques. Esse ponto pode fazer a diferença, até mesmo para te desconcentrar a dupla de Cacoal. Aí eles estão consultando aqui o VAR, vão verificar se foi dois toques ou não para retomar a partida. Para Porto Velho. Pingada do Gabriel, tenta colocar no fundo, mas a peteca vai para fora. Ponto para a dupla de Porto Velho, 10 a 9. Ei, marca o ponto aqui, Jonathan. Quem sabe, vai jogar ele. A dupla, a partida se contra 11 para Cacoal, vira Cacoal e 10 Porto Velho. Quem fizer agora, vira de quadra, 11 a 11. André saca, Gabriel levanta, André vai tentar pingar, Gabriel levanta de novo, André pinga de novo, Gabriel levanta.
Levanta, o Arthur vai tentar pingar de novo. Vai cortar agora. Pinga de novo. E agora o André vai tentar cortar. Cara, assim não pega, valeu, André! E ponto para Porto Velho. Fazendo 12 a 11. Pacheco Vera. Dá um alô aí. Chegou a estrela, estrela. Acabou? Não. Manda um alô pra lenda aí, quem tá. Ele ficou de surpresa aí. Quem é a lenda? Quem é? É. Eu vi no dia. Tá. Fala aí. Ei, Leão, aparece, viu? O Everton, vem aqui. Boa, cara. Vou pegar um carrão aí, vem pra cá. Deixa já o evento aí ao vivo, cara. Vem aqui. Agora a partida se encontra no intervalo do segundo set. Serafim parece se contundiu, tentando pegar a última peteca ali, a cortada do André. Bora ver se vai dar para o Serafim voltar para a partida. Agora vai reiniciar o jogo. Vambora ver aí. Vai ter força para virar a partida e levar esse set e vencer e tentar algo mais no terceiro set. E aí, Ednei? Um abraço aí, meu amigo. Que pena que você não pôde participar dessa etapa aí, para brilhantar o torneio. Mas na próxima aí, em Cacoal, nós estaremos todos juntos. Agora as duplas estão ali no centro da quadra combinando caso quando houver dois toques, né? Ou tem que bater nos dois a peteca ou a dupla um ou outro tocar na mão do outro, deixa tudo
alinhado para não ter dúvida. A dupla de Cacoal faz o ponto, empata de novo a partida em 12 a 12. Gabriel tenta, o Arthur levanta, Gabriel pinga, Serafim vai pingar, o André levanta de novo, mas deu no fundo do Gabriel, ele estava se preparando para o ataque, dá uma cortada, mas o André foi muito inteligente. E aí, fala aí, narra aí um pouco. Peteca fora! Empata de novo a dupla de Cacoal. 13 a 13. O Dinei tenta dar uma esticada no fundo do André. O André vai pegar. Tá muito bem posicionado o André. O André vai levantar. O Gabriel vai cortar. Mas fica na rede. Gabriel, 14 a 13. O Arthur corta muito bem entre os dois, mas infelizmente a peteca vai para fora. Linda pingada do Gabriel. Linda pingada do Gabriel, matando o André. Vira Cacoal. Eu, o placar tá errado lá, né? Eu, o placar tá errado. Eu, o placar tá errado lá. Ei, Jonathan, marca aí, Jonathan. Deixa ser preguiçoso. Só falta 10 pontos. Lindo ponto do Gabriel. E a dupla de Porto Velho pede tempo. 16, Cacoal. 14, Porto Velho. Davi! O Dinei tá mandando um abraço pra você aí. Dá aí um beijo aí. Ei, Dinei, tô fazendo o Gabriel ser campeão aqui, meu irmão. Um abraço. Começa a partida, reinicia, Gabriel tenta pingar, André levanta, André levanta de novo, Gabriel vai pingar, Arthur levanta de novo, Gabriel tenta cortar, mas a peteca fica no meio da rede. Ponto para Cacoal, 15 a 16. Fora a peteca. Fora não. Muito dentro. Ponto para Cacoal. 17 a 15. Serafim saca. André levanta. Serafim pinga. O Gabriel vai. Joga no fundo do André. A peteca vai na forquilha. Ponto para Cacoal. 18 a 15. Você defendeu o canto.
pinga. Na defesa isso é raro acontecer. Gabriel tenta pingar. Gabriel na última jogada. Joga na rede a peteca. Vira a famosa lagartixa. Cacoal agora abre. 19-15. Um jogo que estava fácil para Porto Velho começa a se complicar. De novo. A peteca saiu por muito pouco. Ponto para Porto Velho. 16-19. Gabriel levanta. O Arthur tenta pingar. Gabriel levanta de novo. Arthur pinga de novo. Pinga de novo. Ponto para Cacoá. Acabou o jogo. Isso, vai. Isso, garoto. Tenta esticar o André, mas o André muito bem na sua canhota. De novo o André levanta. Gabriel pinga. Mas o Arthur pega muito mal a colocada do Gabriel. Ponto para Cacoal, 21-16. O 7 complicou para a dupla de Porto Velho. Dificilmente Cacoal perca esse 7 mais. Agora, se Porto Velho quiser mais algo mais, vai ter que jogar muito ainda esse set para tentar fechar a partida em 2-0. O André pinga, Gabriel pega muito bem, a pingada levanta. Corta no meio dos dois. Gabriel erra, não consegue passar a peteca. É ponto para Porto Velho. 18-21. Eles estão tentando jogar no menino, tentar tirar a estabilidade dele. Bora ver se funciona. Ponto para Cacoal, 22-18. Agora o Serafim vai sacar. Porto Velho tem que tentar algo agora. Gabriel pinga. O Arthur levanta, Gabriel vai pingar de novo. O Arthur levanta, Gabriel pinga de novo. Corta na canhota, gol! Gabriel jogou tudo certo para tirar o 10. Joga para fora, cortado, o meio todo aberto. Aguentamos, cara. Pô, jogou certinho, cara. Jogou na canhota do André, Arthur. É, galera, o jogo tá ficando eletrizante. Linda pingada. Salvou o Gabriel. Gabriel pegou demais. Fora. O povo enlouquece, a torcida enlouquece. É muita rivalidade que acontece. É muita. Essa rivalidade é de muitos anos. 27 anos. A rivalidade sadia entre Cacoal e Porto Velho. Essa é meio caminho andado, se defender essa. É. Agora de set point, aí fica mais tranquilo, né? Agora é a hora. Se o pessoal de Porto Velho fazer esse ponto aí. Não, Serafim! Não, Serafim! Não pode errar! Serafim erra na hora que não pode errar! Numa decisão, errar de uma forma dessa aí. É crucial, jogando com uma equipe de alto nível, que nem do André, do Arthur.
camisa. O jogo vai reiniciar agora. André saca. Peteca dentro. Peteca dentro. Peteca dentro. Agora, agora. Muito dentro. Luiz marcou, tá marcado. Pronto. 22 para Porto Velho, 23, Cacoal. Agora engrossou o jogo. Agora é agora. Porto Velho tem que fazer esse ponto para tentar empatar o jogo. Linda pingada, boa defesa do Gabriel. Linda pegada do Gabriel. Jogou muito, Gabriel. Joga demais esse menino, Gabriel. Gabriel é o nome dele. É o monstrinho. Agora, se Cacoal fizer esse ponto, leva o segundo set. Empata a partida em 1-1. Mas Porto Velho está lutando bravamente, não deixando o Cacoal fechar o set. Linda defesa do Arthur. Joga para fora. Mais uma chance para Porto Velho empatar o jogo e levar para disputa dois pontos. É muita emoção, Tati. Muita emoção, Tati. Né? A Tati aqui tá tendo quase um infarto aqui. O coração dela não aguenta não, já. Agora o jogo tá na parada. A dupla pediu uma parada aí técnica aí pra combinar algo aí pra tentar empatar a partida. 23 Porto Velho, 24 Cacoal. Cacoal fizesse ponto, leva o 7. E empata a partida em 1-1. André pinga muito bem! André é demais! André é demais! Empata a partida! 24-24! Que peteca sensacional! Uma pingada indefensável. Gabriel tentou, mas não conseguiu. A partida empata. Vai a 2, 24-24. Agora tá em aberto. E aí, Chiclete? Um abraço pra você, meu pastor. Boa. Gabriel levanta, o André passa, só passa o André, pinga o Gabriel. Gabriel muito bem. O Arthur corta, mas a peteca vai na rede. Você que foi. Gabriel, você é meu pastor, nada me faltará. O Arthur levanta, o Serafim pinga, o André levanta, o Arthur levanta, o tempo tá acabando, o Serafim corta na canhota, levanta de novo o André. Ponto para Porto Velho! Empata a partida, 25-25. André saca, Gabriel levanta. O André vai tentar esticar o Serafim. Tenta dar uma pingada, mas a peteca fica na rede. Ponto para Cacoal. 26-25.
Pode terminar, pode ser agora. Gabriel vai sacar. André passa. André levanta, Gabriel vai pingar. O Arthur levanta, Gabriel vai tentar pingar de novo. O Serafim vai pingar de novo na canhota do André. A peteca ia parecer do que ia fora, mas vai dentro. Não consegue finalizar o ponto a dupla de Cacoal. Porto Velho empata de novo a partida. 26-26. O Arthur vai tentar pingar. Não consegue passar a pingada do Arthur. Ponto para Cacoal. 27-26. Coloca o som, DJ! A partida vai se reiniciar aqui, podendo Cacoal fechar o set. Serafim saca, o Arthur passa, o André vai passar também. Estão só analisando a partida, as duas duplas com medo de errar, que qualquer vacilo o set pode ser decidido. Fora, Porto Velho empata de novo a partida. Aí o André vai tentar uma pingada. Pingou muito bem, André, tá muito bem na pingada. Ótima pingada. Linda defesa do Gabriel. O André tentou de uma pingada, mas a peteca quase vira. Ponto para Cacoal. Peteca fora do Serafim. O André teve muita coragem de deixar essa peteca passar e saiu por pouco. Empata de novo a partida. 28-28. Muito emocionante. Gabriel está muito bem na partida. O André tenta pingar, mas o Gabriel lê o seu movimento, pega. Linda cortada! Boa defesa do Serafim. Salvou no último instante. Serafim de novo tentando fechar o set. Serafim tenta, mas a peteca não vira. Ponto para Cacu. Porto Velho empata a partida, 29-29. Agora é a vez de Porto Velho tentar algo, tentar cortar. Mas o menino de Cacoal está muito bem na defesa. Linda pingada, lindo ponto do André no fundo, disputando a defesa de Cacoal e fazendo um belíssimo ponto. Agora Porto Velho vira a partida, 30-29.
tenta dar um pavão no Gabriel, mas joga pra fora. Empata a partida, Cacual, 30-30. Fora, ponto para Porto Velho, 31-30. Porto Velho pode fechar o set e o jogo. Aí corta, Serafim defende, Gabriel defende. Boa pingada do André. Lindo jogo, Arthur fecha o jogo, 2-0. Que lindo ponto! Maravilha, Porto Velho campeão 2021. Da dupla de Cacual, jogaram muito, as duas duplas mereciam ganhar, cada um que ganhasse estava de bom tamanho, mas como só um pode ganhar, parabéns à dupla de Porto Velho, Arthur e André. Valeu, galera, é assim mesmo, tem que ter vencedor, fiquei até emocionado, mas é bom demais, o campeonato foi muito bacana, e André e Arthur campeão mereceram, jogaram muito, souberam ter táticas e técnicas para trabalhar o jogo, e é isso aí mesmo, jogo é jogado, o Gabriel já é uma grande vitória, essa primeira final de classe A, jogou demais, moleque, eu tô para te dizer que foi um dos melhores em quadra, mesmo não ganhando o jogo, né? O Serafim sentiu ali, que logo que ele caiu lá, machucou o joelho, comprometeu o jogo deles um pouco. Aí o André e Arthur, muito inteligentes, conseguiram trabalhar isso aí com o Serafim. Mas, um parabéns aos quatro equipes, os quatro atletas, trabalharam muito bem. É isso aí, vamos para a premiação agora. Primeiro lugar, André e Arthur. Segundo, Gabriel e Serafim. Terceiro, Fabiano e Davi. Vai se encerrando. Vamos fazer a entrega da premiação agora. Você ganhou a entrada na minha casa agora de graça. Vai ganhar até a casa. E aí, galera, valeu! Deu aí, ficamos 32-30, mas tá bom. Primeira final minha do estadual na classe A.
É isso aí, galera, vamos começar a premiação agora, colocar a câmera ali próximo. Thank you.
aproximar aqui pra gente fazer a premiação, por favor. Pessoal, vamos aproximar para fazer a premiação. O pessoal tem que pegar a estrada. Todo mundo de uniforme, menos o Jefá. E eu. O quinto colocado. Olha aqui. E aí, cara? Você...